rapaziada, Bocão GFM, ensinando mais um vídeo pro canal. Meu menino. Vamos um colé? Galerinha, tamo indo ali, no, levar uns produtos lá na loja do GFM. Onde já pode o GFM? Lá na Elite Caps, no posto Cachucha, em Luz, Minas Gerais. E de lá a gente vai estar voltando ali no posto Minas Gerais, no Alto da Serra da Saudade. Tá inaugurando uma loja lá. Multishop, é isso aí mesmo, Multishop. E nesse intermediário aí a gente vai topar ali com o cara mais enrolado que vocês conhecem. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Você gritou o nome do cara aí, ó. PH Vídeo vai topando com nós ali no posto Minas Gerais, vai descer com a gente lá em Luz. Alô, galera, então é isso aí. Pra quem tá chegando agora e ainda não deu seu like, já dê seu like agora. Curte, compartilha com os amigos aí. Solta o dedo no like aí, os meninos, pra nós ir mais. Vamos se jogar então. Falou, galerinha. Simba. Olha, galera, estamos aqui no Elite Caps. No posto Cachucha aqui, Luz. Olha os meninão aí, ó. PH Verdes. Olha o Cleitinho. Fala, galera. Aí, Cleitinho, faz essa propaganda aí, meu velho. Põe na luta. Vocês precisam de qualquer produto aí do GFM, do Rota 262. Adesivo já faz na hora também. Porta os adesivos aí, ó. Borda o QRA na hora nos bordados. Máquina de bordar aí, blusa de frio, camisa. Bonezão aí, já vai bordado aí, tipo assim, ó. Aí, ó. Só você bota a sua arte aí com o Cleitinho. Bota na hora os adesivão, como faz aí, ó. Chapeuzão catão nosso aí, boné, as camisas. As camisões de algodão aí também, tira essa minha aqui, ó. E, ó. Só coisa ainda top, o tanto de boné que eu tenho pra ser bordado na hora. A mocinha que trabalha aí, ó. Aí, ó. Bonezão Rota 262. Camisa do Rota 262, nosso amigo Frank. Não deu pra vir cá hoje aqui. Um BOzinho ali, mas nós tá aqui representando ele, ó. Cheio de produto aí do Rota 262 também, ó. Chaveiro, camisa, tem tudo quanto atuar. E bordado também, eu ganhei uma bordada na minha banda de frio. Aí! Eu achei. Esse manequim aqui tá parecendo você que estava, ó. Esse é mais gordo que eu. Hã? Pior, ele não mentiu, não. É a camisa, a blusa de frio também do Rota 262. Tem dos dois grupos aí, pessoal. Só tá passando aqui, ó. A quarta-feira da menina aqui, ó. Isso aqui já tá feminino. Sendo usado. É isso aí, então, galerinha. Tizac, nós vai estar colocando o Instagram aqui no cantinho aqui do nosso amigo Cleitinho aí. Já segue lá, né, Cleitinho? É isso aí, galera. É isso aí. Chamar nós aí. Tamo junto, é nóis. Bora, PH, botar a pegada? Chama. Aí, ó. Olha o Chuck Norris aí, ó. Aí, ó. Ó, oh, mandar um salve lá pro Claitinho, que trabalha lá no Posto Java também. Oh. Pro Emerson. Tamo aí. Aí sim. Tá mandado. O Nojeira do Curicaca? Ah, o Piapara. É, Piapara. O Nojeira do Piapara, Curicaca. Tá de é doido. Piapara, todo dia que o PH me topa, eu mando, pede um pouco eu mandar um salve pra mim. Aí, Piapara, no aí, vídeo, ó. Aí, ó, Piapara. Original. Ó, põe o Instagram dele aqui, ó. Ó. Ele ó. Merece isso não, só merece? Nossa, cara, vai te ver, vai nem dormir de noite. Alô, galerinha do IBI aí, todo mundo aí, ó. Galera que trabalha no posto Java com o PH Vídeo. Salve geral. Estamos botando aqui amigo. Na cortina dentro da dobra. Nada mudou. Nada mudou. Então, nada mudou. Cara, ele já me deu umas 10 bicudas aqui atrás, aqui, ó. Não com medo. Estamos se jogando, falou agora, isso aí. Timba, mais um. Palestra. Nada mudou. Simbora. Eu vou achar massa, deu uma risada. Ó, fui. Aí, galerinha, estamos chegando aqui no posto de Minas Gerais. Vou mostrar pra vocês onde que ficou o ponto de apoio do GFM ali. E a tomada? Ficou lá no fundo, meu velho. Ali é conveniência, restaurante. Ó, um do time aí, ó. Tá GFM, velho. Essa arenha ali, chapéuzinho. Olha lá, por exemplo, que se ficar um caminhão igual aquele ali tá na frente, fica tampado lá, pessoal.
Tá o posto aí, então, restaurante. Tá o síndrome. Oi? Ele está calado, Bobo. Ô, o cara veio correndo, PH? Não, Deus o livre. Ele morre de medo. Não tô legal, bicho. Você é doido, meu velho. Olha o teste, ó. Hã? Ó. O cara tá no grau. É ele? É, o cara tá no grau. Aí ele aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Olha lá, ó, o testinho, meu velho, ó. Chegamos aí no ponto de apoio aí, ó. Tá no fundo aqui, ó. Olha lá, o 08 da casa. Josué. É o capitão. É, Jack Norris. Ó. Bora. Chama. Aí, galera, estamos aqui no posto Minas Gerais, aqui no Graçom da Lojinha. Aí, ó. Maquininha de bordar aí, salgadinho. Produto do Rota 262 aí, nosso amigo Frank. Jack Norris fazendo adesivo aí, Jack Norris? Preparando um aqui. Você que é o homem da loja então? Sou eu, só procurar nós. Aí sim. Eu só tenho que lembrar que é aqui no fundo aqui, ó. Olha lá, igual o caminhoneiro parou ali, ó. O irmão caminhãozinho parou ali, fica atrapalhando um pouco a vista aqui, do lado do restaurante, até da casa de acessório aqui do posto. Maquininha de fazer adesivo aí. Aí, ó. Camisa, bonézão do GFM aí, adesivão do para-brisa, ó, refletivo. Aí, ó. Camisa feminina. PH, o que você tá fazendo aí? Já tá adquirindo a camisa aí? Oh, claro. Aí sim, a moça também trabalha na loja aí, ó. Joia. Ficou meio com vergonha, né? Nossa, tá valendo. Tá isso aí, galerinha. Só vim cá no posto aqui, ó. Olha o Choque Norris do GFM aí que tá fazendo aqui na porta aqui, ó. Olha, com o adesivão terbocão aqui que eles botaram aqui também, ó. Ficou top ou não ficou? Hã? Aí sim, ó. Tá dando um print aqui, ó. Se liga. Agora mesmo vou ali rangar, né? Não vou mentir. Tô bem não. O que aconteceu com você, PH? Ah, correria. Tamo ruim. Deu uma geladinha no coração? Não sei o que aconteceu, mano. Os colegas ali, o quê? Doido demais. Tessa, essa mãozinha sua aqui ficou maior que nos outros. Tá tipo aqui, ó. Hã? Esse daí foi até mais embaixo aí. Olha o Chuck Norris do posto aí, ó. Cabeça. Aí, ó. Cabeção. Cabeça. Aí, ó. Meus amigos da Gaia ali, ó. Olha lá. Pensar na conversa saudável. Chama! Aê. Sou bem cabeçaço aí, tá forrado. Ah, vai chegar aí, nós vamos filmar ele também. Olha aqui, isso. Olha que a única coisa que não pode aí é teu peito. Ó, tá arrumadão. Não tem peito na turbina, não. Pode não, né? Pode não. Então se fazer o... Popão. Tô gritando, não. Cadê a lamparina aí dentro aí, meu velho? Ó, o terclima tá na alta aí. Você já ligou a luz? Deixa eu ligar aqui. Aí, ó. Aí, ó. Ah, ó. Aqui é projeto, nós, todo mundo junto. Olha aqui, vai. Isso, limpinho por dentro e tal. Aí sim. Cheirosinho. Só, agora o motivo só se jogar. Certeza, hã? Só esperar o sol sair. A rocha. Que ele é da noite, aí tá vendo? Aí sim. Demorou. Lá da Serra do Salete. Nosso amigo da Gaia ali, ó. É não. É não. Certeza que é, né, cara? Aí, galera. Olha lá, o carro do tio Testa lá também, ó. Testinha direitinho aí, viu, meu menino? Acabando aí, você pula da caminhoneta ali, que é de alumínio também. Aí, ó. PH, você nunca mais vai prestar. Não. Hã? Não presta mais, não. Meu Deus. Então, rapaziada, então é isso aí. Bora finalizar mais um vídeo pro canal. É, agradecer aí o Roberto, o tio do PH aí, que levou o PH Vídeos lá no posto lá pra estar topando com a gente. Então, galera, é o seguinte: o PH tem uma bicicleta de 15 mil, não tirou carteira e nem tem um carro. Eu fico brigando com ele todo dia. Pelo amor de Deus, um homem babado aqui lá. E não tem um. Só tem bicicleta. Deus é mais, não tira a carteira, envolvido com bicicleta, não tira a carteira, não compra o carro, vende bicicleta, PH. Que tio é elegante. O PH é enrolado mesmo, pessoal.
Falou, então é isso aí. Mandar um abraço aí pro Roberto, que levou o PH lá no posto Minas Gerais, pra estar topando com a gente. E aí a gente foi até no Cachucha, desceu a Serra da Saudade. Diz que o PH tá passando mal até hoje. É verdade. Sofreu quase um infarto, que nós botou pra correr ali. E também o Matheus, sobrinho dele aí, que é nosso brother. Eu falei assim, teve uma hora que um cara lá me chamou no peguinha, e eu falei assim, nem vou. Aí o cara, por quê? Eu falei, ah, por causa do Matheus aí atrás, pai dele. Ele falou, oxa, rocha. Ó, o PH que passou mal. Falou, galera, então é isso aí, desculpa a brincadeira. Agradecer nosso amigo também. É, lá do Elite Caps. Do ponto de apoio lá do Posto Cachucha, lá em Luz. E também o pessoal do novo ponto de apoio, lá do Posto Minas Gerais. Agradecer também o dono aí do Posto Minas Gerais, deu um maior suporte pra nós lá. Falou até que a gente vai estar montando um evento lá, pra estar levando a patinete, levando o Omega. Vai fechar um espaço lá pra já estar dando os cacete. Falou, galera, então é isso aí. Até o próximo vídeo. Agradecer a todo mundo que tenha visto até o final. Esse vídeo foi feito com muito carinho. E pra você que deu seu like aí, agradecido. Pra você que ainda não deu, aperta aqui no cantinho aqui e dê seu like. Falou, galerinha. Pra você que quer ver o nosso dia a dia e não é acompanhar a gente no Instagram, tá aqui no meu Instagram. E é isso aí, então. Segue nós lá. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Timba!